Olha, eu sou Maria Luz da Silva, moro aqui na Rua da Lapa. Já pedi ajuda a prefeito, a vereador, secretário da estrutura, já vieram tudo na minha casa e não querem fazer nada. Tá, fizeram até na igreja, aí tamparam e deixaram essas 12 casas sem fazer. A gente não quer que eles façam um esgoto, a gente quer que eles façam a galeria que passa um pedaço da galeria na rua para o morador puxar da casa e jogar dentro da galeria. E a situação está feia. Estou vendo a hora morrer debaixo da minha casa. A situação está caindo, minha casa está caindo. E eu não aguento mais. Onde chove? Não sei quando chove também não. É, ninguém pode almoçar, ninguém pode jantar. Não, eu não tomo banho mais dentro de casa. A porta da cozinha não se abre mais. A casa está caindo os pedaços todinha. E eu tô vendo a hora morrer aqui debaixo. E eu tô velha com 80 anos e não posso estar limpando sozinha, morta não. E já falou com todo mundo já? Já falei com o prefeito, com o vereador, secretário da estrutura, de tudo, e não quero fazer. E os outros não vão porque estão com medo, porque tem o emprego da prefeitura que eles deram, aí estão com medo, se eles for falar com qualquer coisa, bota eles direito de seguir, por isso que eles não querem ir. Pronto. Rachou todinha até cair, não. Tá caindo, rachou a casa todinha? Rachou, a casa todinha. É. Tudo. Aqui também rachou também, ó. Ó, o rachão da casa todinha. Aqui. Aqui também, ó. E ó, rachou, apartou. Aqui também, diminuiu. Aqui, cedeu a casa. Tá toda derrubando já. Ó. Ixi, Maria. Pera aí, aqui é que tá, ó. Aqui é o rachão, acabada. Tá todinha. Todinha. Aqui também, ó. Pera aí. Aqui, ó. A casa toda, deixa aí. Não, acabou de tirar as cadeiras aqui, ó. Vendo a situação? Aqui, toda. Ó. Tá toda, ó. Olha. Tá todinha a casa derrubada. Aqui toda rachada. Apartou. É, cai nos pedaços e eu botando o cimento e caindo de novo. Tudo isso, é assim. Ali também, ó. Todo corte. E aqui? Quando chove, não é só quando chove, não. É tudo, estoura por aqui, ó. Por aqui, todo canto. Ó. Ó, a situação. Estoura toda, merda por aqui. Todo canto. Todo canto, todo canto. A casa tá acabada. Tô vendo a hora cair por cima de mim. Tô vendo a hora.